manga. Esse aqui é um pé de siriguela. Já tá nas florzinhas. Esse é um abacate. Calcário lá embaixo. Olha o mombaça aí, o mombaça tá saindo, mas tá bem meio devagar. Tá aqui a força toda. Esse aqui é outro abacate. Um pé de manga. Sai pra ele. Dois pés de manga.